Eita, que beleza! É isso aí então, pessoal. Henrique Carvalho aqui trazendo. Espero que seja o último episódio do Desbravador. Quando eu falo último episódio, não é que a série vai acabar, é o último episódio de construção. A gente tem essa semana para terminar o carro. Hoje é segunda. Vamos ver se até domingo a gente termina esse carro e traz um vídeo para vocês. Será que a gente consegue, Dai? Consegue, que é isso? Então é isso aí. Para quem assistiu o vídeo passado, foi o penúltimo episódio. Eu falei que esse episódio tem que acabar, cara. Será que a gente consegue? Muita gente pediu para trazer vídeo do carro andando e, claro, a gente vai trazer o vídeo de carro andando. E a construção tá aí. O Luquinha já tá ali passando massa e mexendo com fita, como sempre. E, cara, eu tô muito feliz. Espero mesmo que o carro termine essa semana, que eu tô muito ansioso para andar com o carro na rua. E é isso aí. Vamos ver se vai dar tudo certo. Fica até o final. Se não é inscrito, se inscreva. E bora pro vídeo. On a new adventure. Mano, vou mostrar pra vocês. A Dai ficou doente com isso aqui, né, Dai? O que que você tem a dizer? Nariz no carro, vou mostrar pra vocês. Olha isso aí. Eita, o Luquinho achou incrível também, né, tio Luco? Eu superei suas gambiarras dessa vez. Bom, isso aqui, pessoal, a única coisa que consegui a circunferência certa do nosso. Na nossa logozinha aí, a marca que vai ficar na frente do carro, a marca do canal. E a única forma foi que essa circunferência dessa latinha aqui deu certo. Agora eu vou tirar ela, vai ficar o um molde certinho ali pra, pra colocar a marca. Cara, isso aqui ficou muito incrível, gostei demais. Essas gambiarras estão cada vez me surpreendendo. É isso aí, pessoal, o tio Luquinha dando um talento aqui na parte da porta e, cara, tava terrível a abertura que tinha. E o Luquinha fez aquele detalhe, né, tio Luquinha? Mostra aí, pessoal. Tava quase um dedo aqui de longe. Quase um dedo, verdade. Aqui a não marca da chegou massa. Bem assim um dedo, mas quase. Pôs fibra de vidro por baixo, laminação, olha aí, tudo certinho. Pra não... Cara, tá melhor que meu Palio, acredita? É, melhor carro nacional. Então, as aberturas gigantes aqui agora. Show de bola. Abre lá pro pessoal ver, Luquinha, ver se vai pegar. Isso aqui é uma conquista pra gente, porque é muito difícil fazer isso aqui, cara. Olha aí. Muito bom, cara. Isso aí. O Luquinha tá terminando de lixar aqui. É isso aí. Bora lá. And I've been chillin', watchin' the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in the growlings when people change, but not us. And we just chillin', kickin' it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the monsoon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Legal. É isso aí, pessoal. Aqui tinha uma parte bem mais baixa, tinha um ressalto aqui que batia na porta. Agora eu já alinhei aqui com massa, ó. Não foi muita massa não, cara, foi pouco. E agora passando a mão esquerda aqui, ó, a gente consegue ver se tem alguma ondulação. A mão esquerda tem mais sensibilidade que a direita. Aí eu uso o taco grande, sempre taco grande que eu vou usar. Vocês nunca vão ver eu usando um taco pequeno, a não ser que seja uma área pequena. Mas sempre taco grande, não pode usar também hole kit não, que é aquela lixadeira que roda com ar, ou seja, elétrica aqui.
como o carro é grande, tem face grande assim, ó, se eu usar uma lixadeira pequena, vai ficar cheio de ondulações. Então, com o taco grande fica mais fácil ali. Com a mão esquerda sentindo se é a ondulação, ó, aqui parece ter um pouquinho de ondulação. Aqui você perde a sensibilidade, quer dizer que aqui tá fundo. Aqui vai um pouquinho de massinha para alinhar e pronto. É isso aí, é umas técnicas assim da hora, cara, que deixa o carro mais bonito. É isso aí, galera, o pó continua, muito lixamento, mas está na reta final agora da carroceria por completa. A parte lateral aqui já está toda alinhada, olha só, dá para ver pela marca aqui da massa o nível que a gente conseguiu chegar até no nível da porta. Então essa parte que estava toda caída aqui resolveu. Agora estou alinhando o aerofólio, coloquei ele no lugar e hoje já é terça-feira, feriado. O Tiluquinho não está aqui hoje, a gente deu descanso para ele, né? Vai descansar um pouco. Merece, tá trabalhando demais, então ele deu descanso. A gente, como é patrão, tem que trabalhar. Então olha aí, já tá no lugar. Olha o defeito que eu vou arrumar agora. A Dayane até me mostrou essas três pontas da carroceria, do aerofólio e da tampa. Não se batem. A gente vai fazer isso aqui bater. E acabando essa parte do aerofólio, a gente vai jogar o primer no carro inteiro, jogar o fundo pra pintura. E depois vincar ele inteiro de novo. Mas é um processo bem mais rápido do que esse. Esse aqui é uma correção de carroceria. Mas é isso aí, bora lá. Rise up from the ashes, wings on my back, stay lit like a matchstick. We ain't coming back, I swear. Just let go and see what happens, gotta. To see the magic happen. They got is a quick change, so we like them in phase. I just bought a new watch, time to make my wrist ring. The zero gravity keeps elevating me. Clouds, so high I can't see the ground. So high I ain't coming down. So no I ain't ever coming down. É, pessoal, agora eu vou levar o vidro pra colocar isso no filme. The chance to run.
É isso aí, galera. O carro tá todo no fundo. E acredite, pintar ele, jogar o fundo não é difícil. O que é difícil é papelar ele todo, isolar todas as partes que não vão ser pintadas. E sério, gastei 3 horas pra fazer isso aqui ontem à noite e mais um pouquinho de hoje de manhã pra me isolar todas as partes. Deu trabalho. Agora já tá no fundo, eu com o Lucas vai puxar as fitas, né, Luquinha? Luquinha adora uma fita e uma lixa. Vamos vincar ele inteiro, deixar num ponto pra jogar a tinta. A gente foi lá na loja pra fazer a tinta, deu trabalho, cara. Deu trabalho demais. A gente ligou em 3 cidades pra tentar fazer essa tinta, uma tinta importada. Então a gente formulou ela do jeito, o pessoal que fez no olho. E já eu mostro pra vocês a tinta, cara. Ficou da hora demais. Então vamos terminar essa parte aqui de lixar o primer inteiro. Acredito que esse resto de tarde a gente consiga fazer isso. Agora é que hora, Dé? Agora são 10:06. Aí, ó, 3 horas da tarde. Então bora, vamos ver se até de noite a gente consegue. É isso aí, então, pessoal, comecei a lixar aqui eu com o Lucas, e essas fitas é para dividir o vinco, ela vai formar o vinco certinho aqui onde a gente já lixou. Pode ver que aqui tá bem lisinho, ó. Aqui já foi as 3 lixas, 320, 400, 600, aqui já tá no ponto para jogar tinta, e esse lado aqui já tá mais, bem mais áspero, né, Dai? Aqui é onde não teve lixo ainda, que tá só no primer, e aí a gente vai lixar agora. Já virei a fita, né? Essas técnicazinhas de fita, né, Eltiluquim? Boa, né? Que mais? Resumindo, virar a fita é o Henrique vai lixar aqui agora, aí depois ele vira a fita. O que é virar a fita? Colocar na parte de baixo para lixar de novo e aí vai evidenciar certinho. Isso é uma técnica, põe fita, tira fita, põe fita e vai lixando até você conseguir formar aquele vinco bem vivo que a gente vê nos carros. E a cor que a gente escolheu vai evidenciar, viu, pessoal? Vai, a cor tá top. Top, não pula o vídeo, porque a gente já escondeu na capa do vídeo para isso mesmo, para vocês assistirem sem pular. Pra ter uma surpresa da hora na hora que a gente tirar aqui e mostrar pra vocês. Isso aí, surpresa. Surpresa. Bittersweet and I'm walking slow. Sensitive to the afterglow. Looking for things that I can't control. Fear from my past cause it always shows. Do I wanna try? Can I let it go? Running from the past, wanting to be sure. É assim que a gente trabalha, rindo, né, Tiluquim? É isso aí, mano. Importante é trabalhar feliz, né? Mas tá acabando, hein? Tá acabando. Quase. É, reta final, o Tiluquim tá fazendo o que ele mais gosta, que é lixar e trabalhar com fitas. Fitas. Muito bom, muito ótimo. O mais difícil que eu acho, cara, você deve gostar, é ficar virando as fitas para não perder o vinco. Essas fitas, elas fazem a marcação certinha onde faz o vinco. Igual eu tava explicando mais cedo, se não tiver essas fitas aí, ó, o vinco fica tudo apagado. Sim. Igual aqui, ó, que tá apagado. Aí a gente põe a fita, aí o vinco fica bem vivo mesmo, vocês vão ver. Dá pra você mostrar, né? É, a frente tá pronta já, né? A gente tá no meio do carro, a frente que levou mais ou menos 1h30, por aí a frente, ó. Já começou a aparecer as marcas azuis, que era da cor do carro mesmo. O primer já foi lixado. Onde tá aparecendo azul é porque tava bem alto. Aí tá praticamente nivelando. A gente tá usando o taco grande de novo. Taco grande, em alguns lugares taco flexível. Muita gente vai perguntar por que nós não usa a lixa molhada. O Tiluquim vai explicar pra nós por que nós não molhamos a lixa. Ela faz muita lambança aqui, né, cara? Fica ruim, né? Fica. E ela molhada ou seca é a mesma coisa, né? É, eu tava conversando com ele também. Você fica molhando a lixa? Experiência nossa. Nós não é profissional. A gente só tá fazendo o que gosta e o sonho nosso de realizar o carro.
Você tem que ficar molhando a lixa da hora, tem que lixar, aí vira um barro isso aqui, né? Gruda muito. Se você não ficar lavando ela, não lixa agora com um pó, igual o Luquinha mostrou, faz aí, Luquinha. Só dá uma borridinha, sai. Tira o pó e já era, e lixa de novo. E ela dura bem mais do que molhada, viu? E a Dayana tá do outro lado ali, ó. Ventilador, porque tá muito calor. Isso é bom que... É como se nós estivéssemos numa estufa aqui. Depois que pintar, vai secar rapidinho. A Dayane já tirou... Daí, eu acho que isso aqui tem que ser no taquinho. Mas se for no taquinho, eu vou perder o vinco. É. Por isso que tem que ter a fita. Eu vou tentar puxar uma fita aqui, ó. Puxei de cima, mas fazer o vinco contrário aqui tá difícil. Aqui é um dos casos que é mais difícil puxar a fita assim pra vincar. Já te salve aí. É isso aí, os trabalhos continuam, bora lá. Ali, como não precisar de massa poliéster, passa uma camada bem gordinha ali, na hora de lixar. Tira tudo. Tira tudo, só que aí. Aqui tá faltando. Não. Tá vendo o fundadinho ali? Verdade. Deu buraco grande essa massa aqui, ela. Já deu. Muito mole. Baba no paralama, velho? Não, Lua, faz o favor. Faz o favor. Se você conseguir chegar a 80% disso, pode ficar feliz. Ah, não, Luquinha. Não deixa ela falar assim com você, Luquinha. Nossa, mas ficou bom. Colizinho mesmo, hein? Nossa. Que beleza, hein? Eu tô cheia calça. Ei, Luquinho, não chora não, cara. Um dia você chega lá, Luca. É, pessoal, pra vocês que tá aí, ó, essa sensibilidade aqui, ó, é incrível, cara. Parece que a gente tá passando a mão num vidro. É isso aí, tô bastante cansado, já virou o dia e já são 3 horas da tarde e nós ainda estamos lixando, tá? A Dayane ali e o Lucas, nós realmente estamos muito exaustos, vou mostrar pra vocês. Olha aí, a Dayane tudo branco, olha a situação. O Luquinha já tá ali finalizando aquela parte ali, deu bastante trabalho. O primer tava bem grosso na porta ali, a porta de novo dando trabalho. E cara... E tá finalizando já, né, Dé? A tampa tá pronta. Isso, a minha meta é pintar esse carro hoje, sem falta. Terminando aqui, a gente vai limpar tudo, jogar água no chão, tirar todo esse pó, empapelar novamente. E é isso aí. Vamos lá ver se a gente consegue pintar esse carro hoje, nem que eu fique aqui até tarde da noite. I don't know if I'm changing over. In the moonlight I can't kill this feeling sober. So I start to come alive. I don't know what starts to control me. I'm letting go, another soul is underneath. I don't really care about this all. It's the fall that kills me. With our back against the wall, just feed the beast and-
É isso aí, então, pessoal. Tiramos aqui todo o pó, usamos um pano bem molhado. Por isso que a gente usa um pano molhado, porque não usamos a lixa molhada. Então, assim, é a forma de tirar todo esse pó. A Dayane jogou uma água aqui, ó, tá tudo molhado. É a única forma também de tirar o pó do ambiente. Na hora de pintar, esse pó descer em cima da pintura, vai ficar ruim, né? A gente não quer isso. Tô até descalço aqui, ó. Eita, Dayane também tá descalço. E aí, Luquinho também. Cara, a gente já tá mó tempão trabalhando, meu pé tá doendo e tá mó calorão. Então, eu vou ficar mais informal, assim, vou pintar desse jeito, não dá nada não. A gente até começou bem, bem humildão mesmo, né, Dayane? Lembra lá? De bermuda, trabalhava lá em casa, na lona, isso aqui pra nós é de boa. Então é isso aí, o Luquinha tá terminando de papelar o carro. Agora a gente vai começar com as partes pretas primeiro, né? E depois a pintura do carro. A pintura ainda é surpresa. Então bora lá. Mano, olha só onde eu vim parar. Acabou nossa fita crepe e já é 9 horas da noite, tá tudo fechado a parte de comprar essas coisas de fita, de pintura. Então, o que restou foi isso aqui. Sim, meus amigos. Vim numa farmácia ver se encontro alguma fita crepe pra gente terminar o trabalho. O Lucas Cadaiano tá lá isolando e a fita já tá quase acabando. Então, o que restou pra gente foi uma farmácia. Vamos ali ver se tem. Comprei então um negócio aqui pra agradar a nega velha aí, ó. Chocolatinho aí, ó. Tem 4x9. 5, né? Que outro aqui, ó. E as fitas crepe, ó. Marca boa ainda, ó. Tá que bom, hein? Bora lá. É, pessoal, a Dayane já começou aqui trabalhando, ó. Com fita adesiva. Cara, que fita mais ruim. A gente vai ter que tirar isso aqui, viu, Day? Vai ter que tirar, porque agora a gente sim encontrou fita crepe. A Dayane tava desacreditando que eu ia achar a fita, eu achei, ó. Agora vamos tirar esse aqui e terminar. E a Dayane comendo, como sempre. Comendo o chocolatinho que eu trouxe. Aí pra você ver. Vou mostrar pra vocês. A gente acabou de comer um lanche, olha aqui. Lanche aqui, a Dayane comeu, coisa também. Vou mostrar pra vocês a hora, hein, pessoal. Olha aí. 11 horas... e 11 minutos da noite. Que beleza, hein? A Dayane fez uma proteção. Por que que isso aí, Dayane? É porque meu tênis é novo e cai junto. Eita. Agora, Dayane, a gente já tá. Já terminou de pintar todas as partes pretas, né? Terminou, vou só isolar essa aqui. Ah não, que beleza, hein? Aconteceu um defeito, tio Luca tá arrumando aqui essas horas. Na hora de jogar a tinta a gente acha um defeito.
Ai, meu Deus. Isso aqui matou a gente, esse defeito. Por isso que atrasou aquilo lá e também atrasou o papelamento, né? Papelar demora demais. Cara, será que a gente vai conseguir jogar essa tinta hoje? Por que o fio da lanterna? Por que não pode pintar? Ah, só pra não correr o risco de marcar, né? Qual fio que é o qual. Senão, mais, né? Esse aqui já tá coberto, cara. Pelo menos o outro dá pra ler, ó. Ah, mas esse aqui é o de ré, ó. É de ré. Tá bem ali. Olha os outros, dá pra ler, ó. O que, que é desse um aqui? Não é um, não, é menos. Nenhum. Tá em parece pé. Um, é menos. Caralho. Será que vai dar certo essa pintura aqui, cara? Vai sim, mano. Você não tá manjando mais, tá louco. Nada. Ficou bom demais o que você fez lá. É isso aí, grade traseira pintada já. Não tá no verniz ainda, tá só pintado. Isolamento do Daiane aqui, ó. É do Luca. Do Luca? Uhum. Ficando bom, cara. Ó, oh, jogar o preto brilhante nas gradinhas deu outra cara, você viu? É, é. O isolamento da Diana. Olha o desenho do cavalo. O desenho do cavalo, explica aí, Day. Henrique vai pôr aqui na tela. Ele começa bonito, né? A frente traseira dele, é o meio vai ficando meia boca e a frente, que é a cabeça dele, no caso, fica uma... Então, o isolamento começou bem ali em cima, ali. Aí já... eu fui estressando. Começou os poços, tudo retalhado, cara. Vamos falar ali, pessoal, vendo. É, pessoal, é isso aí. O desbravador venceu nós ontem à noite e aconteceu um imprevisto na parte da frente, um probleminha básico na carroceria, tivemos que consertar e ficou muito tarde. Então, todas as partes pretas foram pintadas e já estamos aqui com a nossa tinta formulada, só o desbravador tem esse tipo de tinta, a gente procurou muito, buscou e conseguimos achar uma pessoa que fez essa tinta pra gente, que é o Juliano aqui, o representante da Fábio. Juliano, o Jean também ajudou a formular essa tinta, mandou um salve também pro Gustavo e pro Helder, esses caras acompanham nós, ajuda bastante. Então, cara, eu tô em choque com essa tinta, sério mesmo, tá muito diferente do desbravador. E vocês estão vendo aí tudo preto e branco, porque faz parte aqui do processo de surpresa que eu falei, pra quem não pulou, tô falando desde o começo. Então vamos começar a jogar tinta no carro. E, cara, tá muito diferente, velho. Nossa, não sei se eu tô muito assim, cara. So we can fly. É, pessoal, tô em choque. Realmente eu tô em choque. A cor tá totalmente diferente do que era antes. O carro parece outro, fala a verdade. Então eu já apliquei aqui a tinta no carro, todas de mão, tudo certo em todas as partes também. Agora vamos partir pro verniz. Pode ser que a cor possa mudar, pode trazer algum brilho, não sei. Sempre é uma surpresa quando jogo verniz. Então, bora lá. Forever, forever, let's run.
isso aí, pessoal. Verniz aplicado. E, cara, tô exausto, tô muito cansado. Não só eu, como a equipe inteira, da Ana e Lucas. A gente ficou ontem até tarde da noite fazendo o processo do carro. E já são 6 horas da tarde do outro dia. E a gente, tipo, praticamente ainda não acabou o carro. É, falta o verniz secar pra gente montar. A Dayane tá aqui olhando, tirou o papel aqui da roda. Ficou bonito, hein, Dayane? Top. Deu um contraste muito top. Eu tô em choque por causa da cor até agora. Tá bem diferente. É outro carro, tá louco. Outro carro. Pior que é mesmo. É, então, pessoal, agora a gente vai ter que montar o carro amanhã. Enquanto o verniz seca, a gente vem amanhã e monta. Então é isso aí. Bet you never know. Say we have the power, but there's things we touch the road. Tell them say we ready, clip them and the cut she load. She don't know, say we no regular. Anything we ready for. Bet you never know. Bet you never know. Nah, go take no talk, I beg no pardon, that's for sure. Bet you never know. Bet you never know. How we are like the badness. We are like the globe. Bet you never know. Bet you never know. Oh, we are like the badness. We are like the globe. É isso aí, pessoal, já é sábado, então chegamos aqui agora de manhã, o verniz já tá seco, né, já tá no ponto ao toque já, eles pedem 20 horas pra trabalhar no carro e tal, mas no toque já tá perfeito. O carro, cara, não sei se é o verniz que eu usei de outra marca, o verniz não é Farm, todas as tintas aqui foi Farm, mas o verniz não, eu estranhei um pouco. Deve ter dado um pouquinho sim, deve não, deu um pouquinho de casca de laranja, com exceção aqui da porta. Aí, ó, aqui na porta ficou certinho, brilhando, tudo certo. Agora aqui, ó, já não ficou 100%, então a casquinha de laranja não tem o brilho igual foi nessa parte aqui interna das portas. Não sei se foi a pistola, a regulagem, alguma coisa deu errado que deu uma casquinha de laranja. Mas a gente vai fazer o polimento, aí sai tudo, a gente faz um polimento bem agressivo mesmo, ele volta no brilho, mas tá bem bonito, cara, muito bonito. Agora o que a gente vai fazer? O Lucas tá ali, a Dayane também, a gente vai dar um grau na oficina aqui e começar a montar o carro, todos os kits, difusor, escapamento, lanterna, colocar as borrachinhas nas portas, colocar os vidros, forro interno, vamos começar a montar o carro aí.
isso aí então, galera. Hoje já é domingo. Para quem tá aí ao vivo assistindo a gente, eu fiz essa estreia aqui com o Desbravador. Ele já tá coberto aqui. Tá eu, o Tchuquinha, a Daiane. Essa semana, cara, foi corrido pra gente. Ficamos até meia-noite trabalhando. E hoje, sábado, estamos aqui. Já é quase 9 horas, né, Daiane? Tchuquinha tá cansadão, coitado. Vem no sabadão aí, ó. Quem tiver no superchat aí, ó, quiser dar uma força pra gente. Esse projeto levou 3 anos, obrigado para quem aí assistiu 3 anos. E como tudo tem um fim, o projeto Desbravador também chegou ao fim. E, cara, a cor dele vai chocar muita gente. Eu fiquei chocado no que eu vi, mas é aquele chocado que foi para bom, muita coisa que combinou. Então, Dai, você tem alguma coisa a dizer? Só tenho a agradecer ao pessoal que acompanhou durante todo esse tempo, porque o projeto só tá assim também por conta de vocês. Tem uma parcela muito grande nesse projeto incentivando. É isso aí. Vocês devem estar escutando um barulhinho, um ruído, é a chuva. Cara, ficou um tempão sem chover, foi só nós terminar o carro, né, Tilo? Caiu um chuvão, teve uma tempestade agora há pouco, acabou a força, a cidade está sem energia. Aqui a gente abaixou a luz para gravar, mas aqui ainda tem energia. Ainda bem, né? Senão não ia dar para soltar esse vídeo para vocês hoje. Então vamos lá revelar o projeto Desbravador. Compartilha esse vídeo do YouTube para quem assistiu a gente. Se você conhece algum amigo que gosta de carro, fala para ele acompanhar. E se você também quiser se inscrever, se inscreva. Vai ter mais projeto depois do Desbravador. Então se inscreve, ajuda muito. O like também conta. Então vamos lá revelar? 1, 2, 3 e já! Nossa, meu Deus! Que é isso de carro, gente? Então, galera, aprecie o projeto Desbravador. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Pessoal, ligamos aqui a luz da nossa oficina, a luz do cenário. Fizemos aqui um joguinho de luz para ficar mais bonita as imagens. E tá aqui o carro claro. Então, como eu falei, era um choque essa cor, esse azulzinho. Eu e a Daiane tivemos conversando, vamos mudar aquela cor do Desbravador. Tava apagando os detalhes, né, Daiane? A gente também queria impactar você e nos impactar. Deu, eu achei sim, cara. Ficou muito bonito, mano. Ficou bonito demais. O carro tá até cheirando novo, né? Né, Daiane? Que a gente abriu a porta ali, não sei se é por causa do isofilme. Ah, a gente colocou isofilme e já veio aquele cheirinho de novo. O volante ali a gente já colocou, então o carro... A única coisa que tem que fazer é o quê, Daiane? Andar, né? Vamos dar uma volta. Se vocês querem vídeo andando, deixa aqui nos comentários. Se vocês querem vídeo também, eu sei que o pessoal vai perguntar muito sobre a legalização. Não sei se vocês perceberam a imagem, nosso carro já tá emplacado, tá legalizado e pronto para andar.
Eu não vou andar nesse vídeo. Eu nem ia tirar aqui o pano. Daí ele falou, ah, vamos mostrar pra eles. Aí, né, tirou o tecido aqui, nem ia mostrar. Ia guardar pro próximo vídeo. Mas, ah, não, vamos fazer isso não. Vamos mostrar o carro, revelar. Então já coloquei no título. Desbravador pronto. Agora um vídeo andando com vocês. Comenta aí se tiver bastante comentário. Se tiver bastante like mesmo, eu vou fazer um vídeo andando o mais rápido possível. Quem sabe a gente já faz amanhã. Não sei, talvez. Quem sabe depois de amanhã. Porque o carro tá pronto, já não tem o que fazer. Né? E tem um próximo projeto, pessoal. O que vocês acham que a gente vai fazer? Deixa aqui nos comentários. Se vocês têm ideia de novos projetos, pode comentar à vontade. Compartilha esse vídeo, é muito importante pra gente. Vai ajudar bastante, se inscrevendo também, pra nós trazer mais projetos. Projeto mais rápido, né, Daís? Esse projeto levou 3 anos, né? 3 anos e 5 meses. Olha aí. E tá contando o papelão já, não? Não. Quando eu, nem tá contando quando eu comecei a fazer o projeto de papelão. Depois eu comecei pra fibra aí. Começou a contar, né? Verdade. Eita. É, a gente começou como fazendo um projeto Lamborghini, aí deu problema lá com o pessoal de processo. Ah, vamos fazer um carro nosso, um carro exclusivo, desbravador. Então nasceu. Muita gente vai confundir esse carro ali com uma Ferrari, uma Lamborghini, vai ser super normal. Mas é costume, pessoal, até lá de fora, fazer carro assim inspirado em super esportivo. Tem um carro, o caso do Tritium, é um carro inspirado, tem um caso do Lycan, né? É bem parecido. Então tem vários carros que seguem essa linha de esportivo. E era um sonho meu ter um carro desse. Então se você quer, você luta, você conquista, tá aí. Um sonho realizado. Se você quer, você pode, né, Dai? Agradeço, é isso aí. É, agradeço todo mundo que assistiu e agradeço também a Daiane que ajudou desde o começo, acreditou na minha ideia, ajudou bastante. Depois o tio Luquinha também veio para ajudar a gente, que é tio da Daiane, né, Luquinha? Pessoal, além de agradecer a vocês, eu quero muito agradecer a Loja do Mecânico, que está aqui com a gente praticamente desde o começo, apoia o nosso projeto, envia ferramentas. Se não fosse as ferramentas dele, tenho certeza que o desbravador não estava nesse patamar. Então, muito obrigada a Dani, o Rossato, o Márcio, o Thiago, todo mundo que participa de lá. E também o nosso novo patrocinador, né, Henrique? A Smart em máquinas de soldas. Sim, muito obrigado ao Thiago, que também acreditou no nosso trabalho. Isso. O Renato, o Pedro, que sempre conversa com a gente, do Marcos. Então, muito obrigado por acreditar na gente. Vocês também têm uma parcela muito grande desse projeto. Então é isso aí, Loja Mecânica desde o começo acreditou, a primeira empresa que acreditou, né? Sim. E também a Smart em máquina de solda. Então, obrigadão a essas duas empresas. E a gente é patrocinado, mas pessoal, a qualidade deles é incrível. A gente indica assim de olho fechado. Então, você precisa de ferramenta, tá no link. Máquina de solda é Smart, seja Smart. É trabalho dia a dia, né, cara? A gente não precisa mentir. O que eles mandam, a gente testa. É verdade. Gente. Não tem que mentir, cara. É verdade. O Luquinha tá aí, cansadão, tá querendo ir embora. Essa semana foi difícil. No primeiro dia, lá segunda-feira, viu como o carro tava e como ele tá hoje. A gente fez muita coisa, ficou até tarde. Eu não almocei, eu não jantei. Hoje eu não almocei, né? Aquele dia que a gente ficou lá, ou não tinha almoçado, então a gente tá comendo muita bobagem, né? Cansativo. Mas tá aí o carro, vamos fazer um tour aqui, Luquinha, mostrar pro pessoal. Eu não vou entrar não, porque eu vou deixar assim, vamos segurar mais um pouco o pessoal ver o próximo vídeo andando. Então vamos mostrar aqui a parte da frente. Daí, o que, que você mais gostou no carro? O capô, né? Porque foi eu que dei a ideia desse design e as lanternas. A Daiane gostou da lanterna e do capô. Eu, pra falar a verdade, gostei bastante da traseira. Vou mostrar pra vocês. Cara, essa traseira ficou incrível, mano. Sei desde, não sei se é a lanterna, o que que é, o escape, mas essa traseira combinou demais. Olha aqui, escrita desbravador. A gente imprimiu na impressora 3D, pintamos com black piano. Aí, ó, usinha de placa. O escape, ó. Eita, ponteira de escape. Ficou preto brilhante, combinando com as grades. Dar os créditos para o tio Luquinha nas grades, que eu desacreditei dele de fazer essa borda. Ficou perfeito. Se alguém quiser mais detalhes, o tio Luquinha pôs lá no Instagram dele. Eu vou deixar aqui embaixo para vocês acompanhar o Instagram do tio Luca. Tem o Insta da Daiane também. Posta lá bastante conteúdo diferente do meu. Segue nós aí já, pessoal. Já aproveita e segue todo mundo. Tá aí o aerofólio já alinhado, ó, bonito. Ele levanta, abaixa. E aquele detalhinho que fez a diferença da escrita da soleira lá, né, tio Luquinha? Ficou bom, cara. As escamas. Isso. As escaminhas aqui que a gente, tipo, ralou pra fazer, mas saiu. Olha esse visual daqui, tio Luquinha. Olha lá, tanto que tá bonito, com o painel combinando com a carroceria todo azul. Mano, tá incrível o nosso carro. Eu tô louco pra acelerar, quero andar o mais rápido possível. As rodas. E as rodas? O pessoal vai falar da roda, daí.
Por enquanto. A tampinha aqui? Aí, pessoal, acho que ninguém viu essa roda com tampinha, ó, ficou bem diferente. Ah, sabe o que faltou? Daí a nossa logozinha aqui, ó. A gente pode mandar imprimir isso. Podemos colocar depois. Agora é ficar olhando um pouco pra depois andar, né? A gente gosta de fazer assim, ficar olhando, é bonito demais, cara. Vamos mostrar a frente de novo? O pessoal perguntou do retrovisor, né? Aí, ó. Retrovisorzinho. Elétrico, a gente aproveitou os kits do Volvo, mudou tudo. Limpadores do Palio. Farol feito em acrílico. Tudo tem aqui no canal. Se você é novo, tá chegando agora, pode voltar os vídeos antigos do desbravador. Fizemos cada centímetro desse carro à mão. Só não fizemos o motor, né? Pegamos emprestado. E nem o vidro. O vidro terceirizou. A única coisa que terceirizou do carro, velho. É, muita gente fala, ah, leva não sei na onde, leva não sei, mas a essência do nosso canal é construir com próprias mãos, é isso que faz, mão na massa, né, Day? A Dayane começou agarrando comigo desde o começo, né, agarrando, né, depois veio o Tiruca, a gente fez tudo, ah, mas o pessoal põe muita dificuldade, mas a gente não põe dificuldade na coisa, a gente pega e faz, então é por isso que saiu o Zebrador, a gente fosse levar para todo mundo fazer, não ia rolar, eu gosto de fazer, né? Desafio, é. Igual as portas, ou a porta difícil, nossa, mano. É, deu trabalho até hoje pra colocar o forro de porta. Deu um trampinho, né, Tiluquinho? Mas deu certo. Tudo combinando, detalhes preto, vidro elétrico funcionando, aerofólio funcionando, motor funcionando. A mecânica a gente passou uma dificuldade também, mas conseguimos fazer o carro funcionar. O carro é tração dianteira, motor na dianteira, 2.0 turbo, 5 cilindros. Uma mecânica emprestada da Volvo. O carro tá documentado já e pronto para andar. Para quem falou que não ia dar certo, tá aí. É só acreditar e sonhar que um dia você consegue. Então é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo desbravador. Já se inscreva. O próximo projeto também tá por vir aí. A gente já falou o que vai ser o próximo projeto? Ninguém sabe ainda o que a gente vai fazer com o Fusca lá. Fica aí, até a sugestão, né? Esse comentário aqui, faz aquilo, mas é uma ideia meio que elaborada. Mas vai fazendo, quem sabe a gente muda, a gente é cheio de mudar de ideia. Esse projeto Fusca é da Dayane, ela trouxe essa ideia pro canal e eu acredito que vai dar certo, muita gente vai gostar porque é diferente, igual o desbravador, é algo diferente, então vai dar certo, né? Chuquinho, você quer fazer um carro pra você também ou não? Bora. Eu já fiz o meu. Agora? Você tem força? Bora aí. Bora. Então é isso aí, pessoal. Vamos ficando por aqui. Até o próximo episódio. Valeu. Que próximo episódio? Mentira, próximo episódio é o próximo vídeo. Desbravador agora, episódio de construção acabou, né? Agora é próximo vídeo do canal. Vamos criar outra série, né? Valeu. It's hard to breathe, but that's alright. Hush.